Oi, gente, tudo bem com vocês? Bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Se você não me conhece, eu me chamo Luísa Simões e toda semana eu venho trazendo um vídeo novo para você. E você que já está acompanhando aqui no canal, sabe que eu estou em Buenos Aires, Argentina, conhecendo alguns pontos turísticos aqui, passeando. E hoje, agora que está quase anoitecendo, não tenho muita coisa para fazer, vou conhecer um shopping aqui perto, que é o Alto Palermo. Palermo é considerado um bairro nobre, né? Vamos ver os shops lá como que são, quais lojas tem. São 500 metros de caminhada aqui, é pertinho. Então eu vou lá e chegando mostro a vocês tudinho. Um dos primeiros shoppings da Argentina, o Alto Palermo, está localizado no bairro de mesmo nome. Ele abriu suas portas em outubro de 1990 e logo passou a ser reconhecido como preferido das mulheres. Pelo fato de estar em Palermo e ter as principais marcas nacionais e internacionais, o shopping atrai bastante as classes mais altas e os turistas. Nos três andares do Alto Palermo, você vai encontrar 190 lojas de roupas masculinas, femininas e infantis, calçado, eletrônico, artigos esportivos, acessórios e muito mais. Entre as marcas mais conhecidas presentes no shopping estão a Forever 21, a Lacoste, a Levis, a Lamartina, a Zara, a Tommy, a Converse, a MAC, a Nike, a Adidas, Puma e Samsung. Além dessas lojas, o local conta com uma ampla praça de alimentação, inclusive com a Havana e o Fredo. Gente, olha esses preços. Um combo, refrigerante, batata e hambúrguer. Em média, R$ 9. R$ 10 o de baixo. A diferença de preço é muito grande com o do Brasil. Nós estamos subindo aqui, pelo que entendi, que no último andar fica o prato de alimentação. Não sei se o shopping tem cinema. Esse shopping não é o maior da cidade, então não tem muita coisa diferente do Brasil. Mas a melhor parte do Alto Palermo é que ele está sempre oferecendo diversos descontos, chegando até 30% do valor. O shopping abre diariamente das 10 às 22 horas. E chegar lá é fácil, pois ele está em frente à estação Bulnes da linha D verde do metrô. Se você for de carro, o Alto Palermo está entre as avenidas Santa Fé com Coronel Dias e conta com estacionamento coberto. Então, não é muito diferente das lojas do Brasil, mas não tem uma americana, não tem uma Casavide, não tem uma loja para entrar, só loja cara. Tive que sentar aqui no. Tive que sentar aqui no banco do shopping pra fazer hora, porque não tem nada pra poder ver. Tristeza, só roupa cara, loja cara.